Olá, pessoal. Vamos começar mais uma videoaula, tá? E hoje eu trago para vocês música com instrumentos, que são instrumentos musicais. Mas também vamos ver a continuação do past contínuo, do passado contínuo, tá bom? Então, ó, música com instrumentos tá no livrinho de vocês. Vamos ver? Eu tenho alguns instrumentos musicais, tá? Alguns estão no livro de vocês, mas eu acrescentei outros, tá? Então, ó, can, que é um congo, accordion, que é acordeon, cymbal, que é o prato, clarinete, que é a clarineta, né? Clarinete, bugle, que é corneta, French horn, trompa francesa, trombone, que é o trombone, saxofone, que é o saxofone, piano, piano, violin, violino, flute, que é flauta, drum, bateria, tuba, que é um trombone também, tamborine, que é o tamborim, guitar, violão, electric guitar, que é guitarra eletrônica, tá? Aí é uma guitarra, mas quando eu vou só guitarra, é violão, harpa e cornet, que é a corneta, tá? Então, olhem, observe que tem alguns instrumentos que tem quase a mesma escrita que em português. Então, chamamos eles de cognatos, lembrem disso. Past continuous, passado contínuo. Nós já iniciamos o passado contínuo na forma afirmativa. Então, ó, o passado contínuo é o passado continuado, né? Que é o uso do ing no final. Que vamos utilizar a mesma regra do past contínuo. Quem já viu o past contínuo, o present contínuo, é a mesma regra. O que vai mudar são os verbos to be. Que em vez de vocês usarem o verbo to be no presente, vocês vão usar o seu passado. O verbo to be no presente é am, is e are. O seu passado é was e were. Então, pessoal, só vai mudar isso. O past continuous utilizar o passado to be. Mas a regra do presente continuous, a regra do ing será a mesma. Tá? Então, ó, para formar o passado contínuo, vamos utilizar o verbo to be, was, were, no passado. E o verbo principal no gerúndio com o ing. Lembre-se que o was, ele substitui am e is. E were substitui are. Então, ó, vai ser a mesma forma de escrita, tá? Ó, sujeito. Mais verbo to be, mais o verbo principal com ing. Só que o verbo to be será no passado, tá? Não esqueçam disso. Precisa de complemento, se vocês quiserem. Se quiser terminar a frase no passado contínuo, com ing não tem problema. Então, ó, eu tenho dois exemplos, ó. He was playing golf. Ele estava jogando golf. Was está no passado. Se eu colocar o is, he is playing golf, vai ficar, ele está jogando golf, presente. Mas está utilizando was, estava, passado, tá? Então, o que vai multiplicar no past continuous, do present continuous, é o verbo to be. Um é utilizado no presente e o outro no passado. Então, nós temos as mesmas formas que o presente contínuo, tá? No past contínuo, nós temos as formas afirmative, negative ou interrogative. Que é afirmativa, negativa e interrogativa. Então, vamos ver a estrutura dessas frases nas três formas. Afirmativa. Já expliquei para vocês. Sujeito. Verbo to be no passado, mas o verbo com ing. E mais complemento.
Rose Paint the Wall. Ele estava pintando a parede. Negative, sujeito. Verbo to be, mais note, mais o verbo com iniciei, mais o complemento, tá? He wasn't painting the wall. Ele não estava pintando a parede. Aqui eu estou usando was, que está na contração, mas eu posso usar was not ou were not. A interrogativa, a mesma estrutura. Na interrogativa, eu vou iniciar com o passado do verbo to be, que será was ou were. Was he painting the wall? Ele estava pintando a parede? Então, não esqueça, pessoal. Quem não esquece o presente contínuo, também não vai esquecer o passado contínuo. As regrinhas para utilizar o ING, quem lembra? É a regra do E ou dos monossílabos, não é isso? Então, ó, primeira regra, acrescenta-se ING ao verbo sem alterar nada, tá? É só colocar ING. Mas a regra geral para colocar ING, eu só utilizo depois que eu analisar o verbo. Se o verbo não tem E e ele não é monossílabo CPC, então é só colocar ING. Então, a regra do E, verbos terminados sem E, perdem o E e acrescenta ING, como take e read, tá? Eu retirei o E e coloquei o ING. Terceira regra dos monossílabos ou dissílabos, que chamamos dos CVC, tá? SVC, dobra a última consoante e coloca ING. Outras regras que não são muito utilizadas, tá? São os verbos que terminam em Y, né? Ou que terminam em IE. Os verbos que terminam em IE, retira o IE e coloca o Y e ING. Só que são pouquíssimos verbos que a gente não utiliza muito, tá? Mas é bom vocês ficarem sabendo. Os verbos também que terminam em L, acompanhado de uma vogal, dobra-se o L e coloca ING. Também são poucos verbos que terminam em L, tá certo? Então, está aí o past contínuo na forma afirmativa, negativa e interrogativa. Então, pessoal, todas as frases interrogativas têm os should, was, que são respostas curtas, tá? Então, ó, was in playing. Eu estava jogando. Se eu quero dizer sim, então eu digo yes, I was. Se eu quero dizer que não, eu não estava jogando, no, I wasn't, tá? A mesma coisa com were e com weren't. Então, preste atenção nas respostas curtas. Aí eu trago para vocês aqui também, ó, as formas contrárias. Was not, wasn't, were not, weren't. Eu gosto de usar as formas contrárias. Por quê? Na negativa. Porque são as formas mais utilizadas em música, em textos, certo? Então, revisem bem o passado contínuo, que aqui é apenas uma revisão, nós já vimos, e façam a atividade da página 77, 78 e 79. Não esqueça de olhar sempre as regrinhas.